O Instituto de Tecnologia Aeronáutica de São José dos Campos sediou na última terça-feira um marco importante para destacar ainda mais a região no cenário nacional. O evento marcou a implantação do Centro de Pesquisa em Engenharia para a Mobilidade Aérea do Futuro. Os estudos devem promover ações para o desenvolvimento da aviação com mais tecnologia e sustentabilidade. Os três elementos essenciais que estão aqui representados: a academia, a indústria e o governo. Esses três elementos estão muito bem representados, tanto no CPE quanto aqui nessa ocasião. Os objetivos gerais estão aí anunciados. É o desenvolvimento de pesquisa de alto nível, nível internacional, de alta qualidade, em temas desafiadores, na fronteira do conhecimento, visando o aumento da competitividade da indústria aeronáutica nacional, claro, sem esquecer as contribuições científicas e a formação de recursos humanos, altamente especializados. O Centro de Pesquisa em Engenharia e Mobilidade Aérea do Futuro vai ser instalado aqui, dentro do ITA. Mas, por enquanto, não há uma definição do espaço físico. Ao todo, o centro vai reunir mais de 100 pesquisadores de diversas instituições, como da USP, da Unicamp, da Embraer e do próprio ITA. O projeto tem um investimento de R$ 48 milhões. O valor vai ser aplicado ao longo de 5 anos e custeado pela Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo e a Embraer. Estiveram presentes na cerimônia autoridades estaduais e municipais, como o governador Tarcísio de Freitas, o vice-governador Felício Ramute e representantes da Embraer, da FAPESP e do ITA. A gente vai liderar esse processo de redução das emissões de poluentes na aviação civil, né? E é bacana ver um centro de pesquisa dedicado à redução da emissão de poluentes, dedicado aos sistemas autônomos, dedicado à manufatura. Nada mal para o país que inventou a aviação. Eu vou voltar no Santos Dumont, que é o pai da aviação. E se a aviação nasceu aqui, no Brasil, se quem inventou a aviação foi um brasileiro, foi esse cara que botou um troço mais pesado que o ar voando, é aqui que a gente vai dar passos mais vigorosos em direção ao futuro. E como nós estamos dando, né? Olha o que a Embraer tem feito. Ainda segundo o governador, o Centro de Pesquisa deve possibilitar o recebimento de recursos para o Vale do Paraíba e contribuir para o desenvolvimento de outras cidades da região, além de permitir que os cientistas permaneçam no país. Você cria um ambiente que vai dar aquela motivação para o nosso pesquisador ficar, porque a gente vai ter o recurso financeiro, a gente vai ter infraestrutura, a gente vai ter condição para o desenvolvimento da pesquisa, e isso aí vai reter o nosso talento aqui no Brasil, que é tão fundamental. Se a gente está abrindo emprego de qualidade, nós estamos capacitando pessoas, a gente está gerando oportunidade. Então, São José dos Campos continua sendo essa grande referência, vai ser cada vez mais, vai se destacar cada vez mais, vai ter um protagonismo, inclusive, internacional, e isso aí, obviamente, vai abrir uma quantidade enorme de portas e vai atrair mais investimento para a região. Então, a gente fica muito confiante no futuro do Vale, confiante no futuro de São José dos Campos, com essa porta que está sendo aberta por meio da pesquisa de alto nível. Essa pesquisa de alto nível vai gerar também uma indústria de alto nível, vai gerar um emprego de alto nível e vai gerar um estoque de investimento aí bastante grande.